origem daqui, eu tô fazendo. É um modo boutique já, tá certo? Porque são as peças bem mais arrumadas. Agora já para o final de ano, gente, tem muitas variedades aqui. E a gente vamos conferir aqui tudo certinho, os preços, os modelinhos. Ela tem muitas variedades em modelos e valores também, viu? Olha, gente, ela trabalhou com esse vestido lindo, bem arrumadinho aí, ó, já para final de ano, olha, com esse zipinho aqui que percorre essa frente até aqui, bem arrumadozinho, que fica de apenas quanto, irmã, isso aqui? Fica de apenas R$22 no atacado, gente, ele é bem arrumadozinho, olha, veste super bem, veste que tamanho, irmã, eles? PMG e GG, o bom que tem tamanhos, né? E vai até um GG, olha, gente. Para as pessoas mais fortinhas, já vai até um GG. Tá muito bom o preço, maravilhoso. Trabalha com um shortinho assim, ó, que estão usando bastante com essa faixazinha. O tecido dele é um tecido muito bom. Que tecido é esse, irmã? É de alfaiataria. Alfaiataria. Alfaiataria, viu, gente? Muito linda. E fica com esses bolsinhos nas laterais. E fica de quanto? R$20 e R$18 no atacado. Muito bom. E veste tamanho PMG e GG. Olha, gente, ela também trabalha assim, ó. Com as calças panta curta, que fica de apenas R$18. Tá muito bom o preço. Valem super a pena aí você estar comprando. Veste que tamanho, irmã, elas? PMG e GG também. Trabalha com o macaquito, ombro a ombro, bem arrumado ele, olha que lindo. Em crepe. Todos os tamanhos ela tem. Fica de quanto, irmã, ele? R$23, ó, gente, e ele. Tem várias estampas também? Várias estampas. Várias estampas, gente. Olha só, as chichantes lindas aqui, arraso. Tá de quanto, amiga, ela? R$18, tá muito bom, gente, o preço. E R$16 fica no atacado, ó, que aplique limpo com pérola, tá bem arrumada ela. E veste que tamanho, acho, chantes? PMG e GG. PMG e GG, muito bom que a mercadoria vai até o GG, né? Aí o shortinho é o que nós mostrou, e nós mostrou o preço já. Aí tem esse vestido rendado, ó, que lindo. Fica de quanto, irmão, o vestido? Fica de R$28, viu, gente? Esse vestido lindo, olha só. Aí pra final de ano é um arraso, viu? Vai usando bastante. Essa aqui tá saindo bastante pra final de ano. Muito bom. Tem várias cores também, irmã, ele. E veja até o GG. Até o GG, muito bom. Olha, a gente, ela trabalha com blusinhas. Ela também trabalha assim com as blusinhas bem arrumadas. Elas estão bem arrumadas, porque elas têm trabalhador com tule. Com essas pedarias aqui, ó, gente. Então, aplique em pedaria com pérolas. Com esses detalhes em bico de renda. Esse tecido muito bom. Em crepe. E fica de quanto, irmã, essa blusa? R$18 varejo, R$16 fica no atacado. Tá muito bom. Investe até o GG. Até o GG. Até o GG, tá muito bom. E a sainha fica de quanto? R$23 também, ó, gente. Muito linda ela. Ela vem, ela ultrapassa todinha e dá esse lacinho aqui, tá bem arrumada. Várias estampas também, né? E apenas R$23. A maioria das peças dela vai até o GG. Ela trabalha também com macaquinho. Ela trabalha com macaquinho. Fica de quanto, irmão, macaquinho? Fica de R$22, né? R$22, olha, gente, que lindo, bem arrumado ele, ó. Esses detalhes assim, com esses babados aqui, ó. Tá um show. E principalmente no brilho, que brilho tá super em alta. Tá com tudo agora pra final de ano. E ela tá com essas peças aqui todas no brilho. E vão usando bastante agora pra final de ano. E o precinho bem ótimo, né? De apenas R$22. Trabalho com blusa assim também de manga longa. Olha só que linda ela. Manga longa, gente. Tá linda. E fica de quanto, irmã, ela? R$20. Veste até o GG. Até o GG. Até o GG. As calças panta curta, que a gente já mostrou os preços, né? Ela tem várias cores. E trabalha também com vários modelos de vestido. Olha só que lindo esse. Esse vestido aqui pra festa, ó, gente. Agora pra final de ano, réveillon, pra casamento, formatura, pra toda a ocasião de festa. Aqui tá esse vestido bem trabalhado, com tule, com brilho. E de apenas quanto, irmã?
R$25, ó, gente, tá bem baratinho. Aí vai achar até um GG também, ele? Tem um GG. E R$20 fica no atacado. Ó, irmã, aí ele veste até um GG, né? E várias cores também. Com várias cores também, viu, gente? Até um GG, tá muito bom. Olha, gente, aqui no expositor, vocês estão vendo e conferindo. Ela tem muita peça, muita variedade, lindas. Olha só que linda. Essa aqui é uma blusinha, né, irmã? É um cropped. Olha só que blusinha tão linda, ó, gente. Fica de quanto? R$16 no atacado. Olha só, gente, tá de graça, tá muito barato. Essa manguinha flare aqui tá um arraso, amiga. Aí ela também trabalha com as calças. A calça fica de quanto, irmã? A panta curta, que a gente já mostrou, né? Que tem vários modelinhos. Aí ela também tem assim, ó, que lindo o modelo. Olha só, gente, que linda as blusinhas. Tá bem arrumada. Você estava pedindo pra mostrar umas blusinhas mais arrumadas, olha. Tá aí as blusas, linda, linda, linda. Tá um arraso elas, viu? E todas elas já por quanto, irmã, essas? A partir de R$16, vocês estão comprando a sua mercadoria boa e arrumada. A partir de R$16, viu, gente? Você já compra aí uma blusa bem arrumada, com um precinho bem acessível pra sua rompida de ano, pra botar na sua loja. Trabalha com um conjuntinho assim, ó. Blusa com short, fica de quanto? R$23 também, com várias cores também deles. Vai até o GG também. E esse daqui, fica o mesmo valor? Também. Olha só, gente, como está arrumado. Com essa manga aqui, ó. Tá bem linda ela. Tá bem arrumado. E fica apenas R$23, com várias estampas também. Vai até o GG ele também. Tá muito bom, porque as peças dela vão até o GG. Aí isso aqui é o vestido que a gente mostrou, né? Aí tem ele branco, tem preto, tem um rosa bebê, que nem a gente mostrou, com goiaba. E variedade também em blusas, que nem vocês estão vendo, macaquinhos. Que o macaquinho fica todos de... Tem de 20, né, irmã? De 23. A partir de 20 e R$23 ela já tem. É muita variedade, gente, em preço. Eu vou deixar o contato. Olha, todo no tule, bem arrumado, ó. Tá bem arrumada as peças dela. E eu vou deixar o zap dela, porque ela vai mandar o catálogo, tudo certinho, de peças disponíveis e preços. Olha aqui, gente, tudo certinho, contatos. Vitória, 819-8904-9788. Fábio, 819-9228-9641. Setor Branco, Rua C, Box 121, Box, viu? Então, venha fazer uma visita para quem está vindo no Modo 100. E quem não está vindo no Modo 100 pode estar comprando à distância através dos apps deles. Eles enviam catálogos, preço e peça disponível. Envia para todo o Brasil através de... Transportadora, correios. Correios, excursões e transportadoras. A partir de quantas peças, irmã? 10 peças. A partir de 10 peças, gente, tá muito bom. Vale super a pena você estar entrando em contato e já garantindo a de vocês. Olha, gente, e o bom é que eles têm grupo de vendas, viu? Eles já vão com o terceiro grupo, que na descrição do vídeo também a gente vai deixar o link do grupo deles, viu?